Salve, rapaziada, Diegão aqui com mais um Fios Mil Jeito aí. Lembrando que eu sou jogador de Xbox e é caçador de conquistas. Hoje estamos com o nosso glorioso Shivering Stone. Shivering Stone, que já tá em 3 mil G, cara. Que é só completar todos os levels. Os levels, só completar os levels. Passa os levels e completinho de boa na lagoa. Sem muito perrengue. Como que funciona? É só você chegar na pedra, apertar A e jogar, ó. Apertou, jogou, passou e abraço. Viu? É isso. Ah, cara, se você tiver dificuldade alguma. Eu fiz esse jogo em live, tá? Fiz os 3 mil G em live. Teve umas 3 ou 4 fases que eu tive que quebrar a cabeça e mesmo assim não consegui, né? Pô, parecia o pai da Einstein, quebrou a cabeça. Mas daí eu tinha que pegar um guia. Peguei um guia pra ver certinho como que faz. Mas é tranquilinho. Ficar trancado aí, tem muito guia na internet. Aí tem o Lorda Cris que fez, tem os BR que fez aí também. Bem de boas. Bem de boas. Só de ver esse jogo aqui que ele é tão lento que me deu até sono, né? Me deu até soninho. Vamos ver que eu lembro isso aqui. Eu acho que esse aqui fez cagada, mas tá bom. Ó, abriu, mas fechou. É, beleza, hein? Não lembro como é que faz. Ih, me perdi. Me perdi. Acho que eu já me lembrei. Deixa eu ver aqui. Acho que vai cá. Mas o jogo é bem tranquilinho. Crashantes. Ó. Pega aqui. Não. Não. Não, mas é isso aí. Esse foi o Fiz do meu jeito aí. Muito obrigado a todos pela quem assistiu. Se gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve. Tamo junto. Abraço.